Tirando suas dúvidas. Oferecimento Clínica Sample, cirurgia plástica e odontologia estética. Clínica Vitalmed, cirurgia de cabeça e pescoço e estética avançada. Visari, hospital de olhos, sua visão levada a sério. E Medical Saúde Familiar. Olha só, nós teremos a participação especial da mastologista doutora Maria Assunção, da cidade de Presidente Prudente, e ela vai falar sobre o seguinte assunto, tá? A mamografia é feita anualmente como prevenção, mas já ouvi vários casos de mulheres que fizeram a mamografia e daí 4 ou 6 meses descobriram que estavam com câncer de mama. Isso eu também já ouvi, tá? Nesses casos, se ela não tivesse percebido, doutora, e fosse descobrir só na próxima mamografia, será que o tumor já estaria avançado e por que isso acontece? Bom dia, doutora Maria Assunção. Bom dia, Maíta. Realmente essa é uma preocupação e essa é uma angústia que atinge as mulheres e também nós médicos. Então é importante a gente saber, primeiro a gente se situar em relação ao câncer de mama, que é uma doença que atinge as mulheres que têm uma alta incidência. Segundo o Ministério da Saúde, existe uma estimativa para que cerca de 60 mil mulheres sejam diagnosticadas com a doença no Brasil no ano de 2018. Então essa é uma preocupação frequente. E nós sabemos que o câncer de mama, a cura e o tratamento mais conservador, menos agressivo, ele depende essencialmente do diagnóstico precoce. O que se preconiza pela Sociedade Brasileira de Mastologia é que as mulheres façam a mamografia anualmente, acima dos 40 anos. O que a gente precisa entender é o seguinte, existem duas situações. Existe a situação em que você faz a mamografia naquelas pacientes que a gente chama de screening, ou seja, pacientes que não têm nada, que não apresentam sintoma nenhum e que fazem a mamografia para detectar eventuais tumores que não sejam palpáveis, então pacientes assintomáticas, e você tem aquelas pacientes que têm sintomas e vão fazer a mamografia para que se procure fazer o diagnóstico daquele sintoma que ela apresenta. Então, no geral, esse intervalo de um ano, ele é um intervalo suficiente, na grande maioria das vezes, para detectar tumores iniciais. Só que a gente tem que entender que existem regras, mas existem exceções. Então, nesses casos em que a paciente faz a mamografia e nesse entre o intervalo é detectado um tumor, que a gente chama de câncer de intervalo, isso existe. Não é tão comum, mas existem de 20 a 30% dos casos. Então, nós vamos ver duas situações. Aquela situação em que a paciente faz o exame e o exame não detecta aquela alteração, seja por uma dificuldade, por uma falha técnica, ou seja por uma dificuldade de acordo com o tipo de mama da paciente, porque a paciente, ela quando tem uma mama com muita glândula, que não tem muito tecido gorduroso, a mamografia fica uma mamografia mais difícil de ser avaliada, que é o que a gente chama de mamas densas. Então, em algumas pacientes que têm um tecido mamário muito denso, a mamografia ela tem um maior número de falsos negativos, ou seja, não detecta com muita precisão. Então, você tem essa situação em que o exame era uma doença muito inicial em que não foi detectado tumor, ou existiu alguma dificuldade técnica ou tipo de mama do paciente. Essa é uma situação. A segunda situação é a doença que, na grande maioria das vezes, se inicia com um tumor pequeno que vai evoluindo. Mas existem exceções à regra, onde tumores são extremamente agressivos e mesmo com exame normal, exame físico normal, eles acontecem, eles surgem, eles aparecem nesse intervalo entre as mamografias. Então, eu espero ter esclarecido tua dúvida. É um grande prazer estar aqui e espero estar aqui novamente em outras oportunidades. Obrigada, doutora Maria Assunção. E na próxima eu espero por você para um bate-papo.